Oi pessoal, bom dia. Meu nome é Guilherme Queiroz, eu sou fundador e CEO da Biosoft. Estou aqui para dar um depoimento sobre a nossa participação no Green Tech Challenge, que aconteceu no ano passado, um evento maravilhoso que gerou uma série de oportunidades para a gente. Foi uma oportunidade incrível, eu adorei as conexões que este evento nos proporcionou e principalmente o aprendizado, que eu acho que a gente está discutindo assuntos relacionados à economia verde com pessoas que são especialistas nesse tema é sempre muito gratificante. Obviamente, eu recomendaria muito a presença de todas as empresas que têm fit com esse negócio, com esse segmento, com esta finalidade de negócio que é a economia verde. Eu acho que nesse caso particular, a gente realmente precisa de mais conexão, a gente precisa de mais interação, porque negócios podem ser complementares. E mais do que isso, o aprendizado de uma companhia, de uma startup, pode ser importante para o próximo. Então, eu particularmente recomendo muito a presença e acho muito válido pelo ponto de vista das conexões, das discussões que acontecem em torno do tema economia verde. Eu acho super importante que existam iniciativas como essa, acho super importante que aceleradoras, incubadoras e outras fontes de apoio e energia sejam criadas nesse sentido. Obrigado, pessoal do Green Tech, um abraço.